Olá, boa noite. Como estão todos por aí? Espero que esteja tudo ok. Não garra conosco, não. Hi there, here, Fernando, from Brazil. Good night for all. Vou ler agora uma poesia de minha autoria chamada Fogueira do Amor. É assim: amor, amor, de cipreste ereto, de semente próspera, de túnel púrpuro, de concha prenhe, amor, de sendeiro terno, que filtra do escuro o germe do lumen e se torna incêndio. É isso aí. É uma poesia que fala do amor como chama, como, como calor relativo à experiência, ao ato do amor. O amor é chama que não se apaga, o amor é incêndio, o amor é vulcão, o amor é quente. Esse é o amor. Muito obrigado. Se puderem, dê um like por aí, uma curtida. E I will be very happy to see you furthermore. Bye bye, tchau, tchau, um abraço.